Hoje a Astronomia em 5 minutos apresenta para vocês o que é o desvio para o vermelho, né? Que a gente escuta muito falar por aí. Bom, primeiro lembrando, né, que a luz, que é a gente chama de luz, são as ondas eletromagnéticas, né, que são campos elétricos e magnéticos, que na realidade eles estão em contrafase, ou seja, quanto o campo elétrico é maior, o magnético é zero e vice-versa, né? E a frequência com que isso varia é o que a gente chama de frequência da luz. A frequência da luz, ela, a gente pode ver aqui que tem uma área aqui, né? Essa pequenininha aqui, que é a parte visível, né? Que é o espectro que a gente vê de luz. Mas a luz também pode ter frequências mais altas no ultravioleta, raio-x, raio-gama, como ela também tem frequências mais baixas no infravermelho, onda de rádio, coisas desse tipo, né? Então esse aí é o espectro de luz visível, tá ok? Bom, o que é o efeito Doppler? O efeito Doppler é o seguinte, é aquele efeito que vocês conhecem de ambulância, né? De você estar tá na rua, você escuta a ambulância vindo na sua direção, né? Aí o barulho é ué, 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 ué. Aí quando ela passa, fala um, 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 um. Por que isso? Porque na realidade as ondas de som, né, as ondas sonoras estão saindo da ambulância. Conforme ela está se aproximando de você, cada vez a onda sai de um ponto mais à frente. Então é como se ela estivesse se estreitando, né? Então a frequência aumenta, né? Então por isso que a gente escuta esse agudo. E quando ela se afasta, a frequência diminui, por isso que a gente escuta o grave. Esse é o efeito Doppler, tá certo? Que acontece em ondas mecânicas como essa aí que a gente vê, né? Bom, como que isso se manifesta nas estrelas, né? Manifesta da seguinte forma. Quando a gente olha uma estrela num espectro, a gente analisa, faz um espectro de uma estrela, a gente observa sempre que as linhas espectrais, por exemplo, uma transição do hidrogênio, H-alfa, né? 6562,8 angstrom. Essa frequência é a frequência que você mede dessa transição quando você está em repouso, ou seja, está observando um objeto e ele está em repouso em relação a você. Quando esse objeto está se movimentando, tá certo? Essas frequências elas alteram, tá ok? Então, pelo efeito Doppler, né? Então a gente consegue saber, por exemplo, se a estrela está se afastando ou está se aproximando da gente em termos radiais, né? Se a gente vê que o desvio dela é para o vermelho ou para o azul. O desvio para o vermelho, ela está se afastando. O desvio para o azul, ela está se aproximando. Tá certo? Em cosmologia, o efeito acontece da mesma forma, só que por uma outra situação. Enquanto quando a gente olha para uma estrela, a expansão do universo não é uma coisa tão significativa a ponto de afetar esse desvio, ou seja, o resultado é dominado realmente pela velocidade que a estrela está em relação a nós. Quando nós estamos falando de objetos muito distantes, como por exemplo um quasar, né, que a gente está vendo aqui em cima o espectro do quasar 3C273, aonde você vê que em repouso as linhas Hβ, Hγ, Hδ, que estão na parte azul, né, do espectro, elas se deslocam para a direita, né? E isso faz com que esses objetos se tornem mais vermelhos, porque se vocês lembrarem do filme lá do corpo negro, né? O que acontece? Apesar da cor original dele poder ser azul, por exemplo, no momento em que a distância dele está muito grande e a expansão do universo aumenta e há o desvio para o vermelho, aquele azul que você veria se estivesse em repouso olhando para ele, você vê daqui como vermelho. E isso mais ainda vai para o infravermelho, né? E é exatamente por isso que telescópios como o James Webb, que vai ser lançado daqui a pouco, que a gente vai ter duas lives essa semana, a gente explica exatamente a razão pela qual o infravermelho é tão importante e basicamente por causa da expansão do universo, onde todas aquelas regiões visíveis, né, elas vão para o infravermelho, tá certo? Então, se você gostou, né, inscreve no canal, ativa o sino e dê o seu like. Então, valeu, gente!